Em qualidade de sobra, o veterano jogador da seleção italiana, que ataca de novo com o Diamante. A defesa tirou mal, insiste a Itália para fazer o primeiro! Depois de muito insistir, depois de dois gols anulados, mais uma vez com um ataque que começa pelo lado direito, e a 27 minutos e meio passados do primeiro tempo, enfim, quebra a resistência de San Marino, Andrea Poli, infiltrando-se, levando vantagem contra o marcador e batendo de forma muito consciente na saída do bom goleiro Simoncini. Andrea Poli marcando o primeiro gol da Itália no jogo. 1 a 0 Itália. É importante foi esse, a equipe da Itália envolver e não perder a tranquilidade na hora que o gol não vinha saindo. A equipe da Itália estava dominando, teve dois gols anulados, que realmente foram impedimento, e dominando completamente a partida. Agora veio o Poli se infiltrando de trás, que é uma característica do futebol atual. Jogador de meio de campo se infiltrar, entrou sozinho ali, chutou rasteiro, que é sempre difícil para o goleiro, fez 1 a 0 para a equipe italiana.